Olá, meus queridos, para você que é novo aqui no canal, eu me chamo Daniel, seja muito bem-vindo aqui ao canal e se não for inscrito, se inscreva aqui no canal. Pois bem, eu estou impactado aqui, com calafrios, arrepios dos pés à cabeça, com essa revelação que a irmã passou. Realmente é muito forte. Antes de você escutar esse áudio, esqueça tudo aqui nessa terra. E preste muita atenção nesse áudio, porque Deus quer falar com você. Se eu fosse ilustrar aqui do jeito que é feito a narra na edição, misericórdia, ia sair até sangue da tela. Mas como eu sigo regras aqui do YouTube, né, aqui nas diretrizes, eu tenho que tomar muito cuidado. Realmente eu gosto de ilustrar bem, né, para trazer a realidade o máximo possível. Então é isso aí. Desde já agradeço a participação da nossa querida irmã Miriam, está participando pela segunda vez aqui no canal e por ter me procurado e ter me passado essa revelação. Então, meus irmãos, preste muita atenção nessa revelação, no que ela quer falar com você, no que Deus quer falar com vocês. Tá certo? Tá ok? Então vamos lá, sem delongas aqui, sem demoras, e vamos aí escutar este áudio da irmã. Vamos lá. Boa tarde ou boa noite. Amados e queridos irmãos, vos saúdo com a gloriosa paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Amados, eu tenho uma grande revelação de Deus para vos contar. Primeiro eu quero fazer uma pequena oração e deixar um versículo para vocês, que se encontra em São João 16, 2, que diz assim: haverá tempos que muitos matarão uns aos outros, pensando que estão fazendo um favor a Deus. Quando a palavra de Deus diz em Êxodo 10, 13, não matarás, que é um mandamento. Mas na madrugada, do dia 4 para o dia 5, que foi ontem, terça-feira, de janeiro de 2021, Deus me deu uma grande revelação que eu não poderia deixar de vos falar. Esta revelação que Deus me deu, na qual eu chamaria esta revelação de chacina evangélica ou madrugada sangrenta e campos de concentrações. Senhor, te louvamos. Prepara os nossos corações, Senhor, para recebermos a tua palavra. Ó Deus, que tu tens para nos entregar. Prepara nossas mentes, nossos corações, para que possamos entender, Senhor. Ó Deus, porque nós não estamos mais entendendo. E só o Espírito de Deus é quem pode fazer-nos entender, Senhor, a verdade das tuas palavras. Amém e amém, Senhor Jesus. Meus queridos e minhas queridas, preciosos e preciosas do Senhor, eram aproximadamente 4h40 da manhã, da madrugada do dia 4 de janeiro para o dia 5. Eu orando ao Senhor, Deus me deu uma revelação tremenda. Deus me mostrou todas as igrejas reunidas num campo muito, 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 muito grande, que eu chamaria de campo de concentração. Ali eu vi muitos pastores, muitos obreiros, muitos crentes que eu conheço, inclusive o pastor da minha igreja estava lá. Um dos pastores aqui em volta de nós estava lá. Outros pastores, grandes pastores, obreiros, ministros, estavam ali, naquele campo de concentração. E um dos pastores se levantou e falou no microfone para toda aquela multidão que a luta que viria ao mundo era tão imensa que nós jamais suportaríamos. Então, a melhor coisa que nós deveríamos fazer
era nos matar uns aos outros. E ali foi distribuído armas para todo aquele povo. Para quem quisesse se matar, se matasse. E quem não quisesse, pedisse ao seu companheiro do lado que matasse a você. Oh, meu Deus. Eu disse, meu Deus, o que é isso? E eu estava no meio daquele povo. Naquele momento, houve um silêncio muito grande. Um grande silêncio houve naquele lugar. E foi feita uma oração, assim que diz que era para entregarmos nossas almas ao Senhor Jesus Cristo. Naquele silêncio de oração, ouvi muito choro, muitos gemidos e muitos protestos. Muitos pastores e crentes reunidos para começarem a grande chacina do povo de Deus. Muitos crentes, muitos pastores de todas as igrejas, de todos os arredores, estavam ali reunidos de pé para cometerem a matança, uns aos outros, para não sofrerem as consequências e os ais daqui deste mundo. Vi muitos se atirando uns contra os outros com armas elétricas, que eu nunca vi aquela arma elétrica. Eles, aqueles que não tinham coragem de se matar, eles ligavam um fio na tomada e na ponta daquele fio enorme tinha uma bola preta. E eles pegavam aquela bola preta e assim, de uma distância de uns... assim, uma distância de uns 15 metros, mais ou menos, uns 10 metros. Eles jogavam aquela arma preta e a pessoa aparava aquela arma. E no que a pessoa aparava aquela bola preta, irmãos, aquela bola começava a dar choque na pessoa. A pessoa segurava na mão, aquele choque que dava na pessoa, sacudia a pessoa toda. E daqui a pouco a pessoa começava a se tremer todinho e aquela bola começava a fumaçar. A pessoa morria eletrocutado. A pessoa morria. E eu via as pessoas caindo no chão através daquela arma. Meu Deus. Era tremendo. Era uma chacina sangrenta. Foi uma madrugada sangrenta na revelação. Meus amados, eu estava no meio daquele povo. Meu esposo estava ali também. Muitos crentes estavam ali. Oh, Deus. E eu disse, Senhor, eu estou aqui também neste meio deste engano cristão. E o Senhor me disse, te levanta e profetiza. Rabacandaralabaxaias. E eu me levantei. Aleluia. E eu disse, assim diz o Senhor. Arebaxandaralabaxaias. Ai daqueles que destroem seu próprio templo, o templo de Deus, que é o nosso corpo. Ai daqueles que destroem o templo de Deus, porque Deus os destruirá. E Deus me usava e dizia, Satanás tem plantado esta semente em vossos corações. Para fazerem isto para se matarem, para se destruírem, para se devorarem uns aos outros. Oh, meu Deus. Com isto, amados, muitas vozes se cessavam. O Senhor me dizia, filha, com este morticínio, com esta chacina, muitas vozes se cessarão. E o meu reino não será propagado. E eu continuava profetizando, mas ninguém queria me ouvir. Ninguém cria no que Deus estava me usando. Não. Eles queriam me matar também. Vieram muitos ao meu encontro para me aniquilar, com a morte também.
E Deus me disse naquele momento: sai, sai do meio deles, foge do meio deles. E eu olhei para um lado, olhei para outro e não via saída. Eu só via montanhas e altos paredões quando nós estávamos num campo de concentração. E eu chorando, eu ajudava aqueles que queriam escapar. E eu falava: quando as notícias chegarem, o que falarão do Evangelho? Será um escândalo muito grande. E Deus falava comigo o tempo todo. E eu comecei a correr, fugindo daquela perseguição. E eu dizia: meu Deus, me ajude. E eu olhei para trás, meu esposo ficou para trás. E eu disse para ele: corre, vamos correr. E eu me levantei, amados. Eu me levantei e disse: quer morrer? Fica. Mas Deus não me chamou para morrer. Deus não me chamou para esta missão satânica. Chorei muito. E eu comecei a correr. Cheguei em outra igreja. E quando eu olhava, só via corpos mortos pelo chão, espalhados, de cristãos que tinham se matado a si próprios. Oh, meu Deus! E ali, amados, eu ajudando aqueles que queriam sair dali, eu comecei a correr e Deus começou a me dar assim, tipo, asas para voar. Eu não corria, eu voava. Era uma dificuldade muito grande, mas eu voava aquelas montanhas. Eu começava a escalar. Eu começava a escalar e comecei a correr. E comecei a ver tanta aflição, tanto gemido, tantos ais, tantos prantos. Oh, Deus! Tanta gente morta pelo chão. Eu disse: meu Deus, o que é isso? E o Senhor disse: eu vou te dar a conclusão. O que significa? E ali Deus foi me fazendo sentir no meu espírito o que muitos aqui estão fazendo, a obra, dizendo que estão fazendo a vontade de Deus, pastores, lobos, ministros que só estão interessados, irmãos, dentro da casa de Deus, e pensam que está fazendo a vontade de Deus, mas estão se devorando uns aos outros, porque o amor cristão acabou. O anticristo está vindo aí, irmãos. Deus me mostrou esta semana um monstro preso dentro de uma jaula de ferro, parecendo um cofre, e era o anticristo, rebaixando alabaxaias. E ele rugia dentro daquele cofre para se soltar. Ele era um homem de ferro, parecendo a cor de um rato, com cara de morcego, com orelhas de rato, seus dentes parecendo dentes de rainha. E o Senhor me dizia: esse povo dizem que clamam pelo meu nome, que professam o meu nome, mas estão longe de mim. Amados irmãos, pastores, ministros, acordem. Acordem, despertem desta religião. Despertem desta coisa satânica. Alertem-se, os seus membros, acordem, despertem. A religião mata, a religião destrói e nos faz pensar que estamos fazendo a vontade de Deus, quando estamos totalmente enganados. Satanás, o pai da mentira, quer implantar seus governos e quer convencer que estamos certos, que devemos fazer assim. Oh, amados, mesmo matando uns aos outros, estamos certos, muitas vezes pensamos. Oh, com as armas de toda espécie, falando mal uns dos outros, odiando o orgulho, a prostituição, a orgia, o adultério, o desafeto espiritual. E com estas armas, mesmo dentro das nossas casas, brigas entre irmãos, é uma batalha sem armas, como o Covid, irmãos, uma batalha sem armas. Esta praga que está aí no mundo, que veio assolando, esse juízo de Deus, nós não vemos
E muitas vezes essas armas espirituais no mundo, nas regiões celestiais, nós não vemos elas, mas elas estão se aproximando dos nossos corações para matar, para destruir, arma invisível, mas que matam assustadoramente a alma da pessoa, rebaixando a lamachaia. E com isso o povo de Deus vão sendo destruídos e levados à chacina sangrenta. E mesmo na dor, corações feridos pensam que estão fazendo a vontade de Deus. Enganam e enganam-se a si próprios. Deus sabe que está sendo duro para me entregar esta mensagem. Mas Deus nos diz, sai daí, sai enquanto é tempo, sai dela, povo meu. Amados, eu estou tremendo, tremendo pelo que vi. Mas louvo a Deus porque estou viva para lhes contar a história. A história é real. Deus quis nos revelar sua verdade. Tenhamos cuidado, amados. Muitos zombam de nós, profetas, que falamos a verdade de Deus. Quando eu contei essa mensagem para uma pessoa disse para mim, mas missionária, mais uma revelação. E eu disse, eu não tenho culpa se Deus quer revelar. Eu não tenho culpa do que Deus quer fazer. E agora, irmãos, eu quero dizer para vocês que a palavra é fiel e é verdadeira. Louvado seja o nome santo do Senhor. Porque não inventei. Foi Deus na madrugada, do dia 4 para o dia 5, que foi ontem, hoje é 6 de janeiro, um dia muito decisivo nos Estados Unidos da América. E eu estou entregando aqui esta mensagem. Olha, amados, e agora eu decreto uma palavra profética, Rabachuricandaralabachaia, para você. Uma palavra profética. Eu quero dizer para vocês que nós não estamos mais em tempo de andar. Porque Deus me mostrou eu voando, mas é tempo, irmãos, de voarmos, é tempo de correr, porque Deus é luz, e Ele quer que corramos na velocidade da luz, rebaixando a lamanaia. Enoque não andou, mas voou, rebaixando a lamanaia com Deus. Deus está querendo de nós que vamos com Ele, que voamos com Ele. Nos braços da humilhação, nas asas dos anjos. Você não quer morrer. Voe com Deus. Chegou o tempo de colocar a nossa fé em Deus. Não em nada mais. Não no homem, mas em Deus. Ramachurianda Lamanaia. Voe nas asas do Espírito Santo, onde você estiver. Porque Ele te mostrará um caminho secreto, onde vocês podem colocar os vossos pés. E ninguém pode vos pegar. O Senhor diz, te mostrarei como correr nesta carreira. E como ganhar. Farei a corrida em torno do seu caminho. Pule, corra, porque o Senhor vos mostrará um caminho secreto para você correr, para você voar. E o Senhor diz, trarei multidões ao corpo de Cristo. Pois este corpo é o casaco de muitas cores. Rebaixando a lamanaia em Cristo Jesus, aleluia, porque a corrida do amor está vindo a nós, e nós iremos correr, nós iremos voar, porque esta corrida não terminou, mas ela só começou, rebaixando a lamanaia. E Deus nos diz, escute, e escute bem, muitos têm desafiado os meus profetas, meus porta-vozes, seus olhos têm se afastado de Deus. Mas Deus tem ouvido as orações de nossos antepassados e conhece nosso futuro. Escutem, amados, a semente continua orando e chamando por justiça. A justiça de Deus virá ao mundo. Mas vocês desprezam, disse o Senhor, os meus profetas, porque vocês não conhecem minha palavra. Muitos pensam que Deus é um político. Mas Ele não é um político, Ele é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, porque Deus não é homem para que minta, e nem tampouco criança para se esconder, brincar de se esconde-esconde. E Deus ainda diz, raças de víboras, virei e julgarei, farei justos meus juízos aos que me clamam, não zombem de meus profetas, pois me vingarei,
Você zomba porque você não conhece, mas a marcha da minha indignação já começou. Rabaxanda labaxaias. E digo a vocês, cristãos, vocês zombam do sobrenatural porque não têm coragem de acreditar. Mas quero lhes dizer, não se coloque no meio do caminho da indignação de Deus. Não se coloque no meio do caminho da indignação de Deus, porque você não está pronto para tal coisa. Rabaxai, você não está pronto para tal coisa. Você que restringe seus pecados com brincadeiras, com o mundo. Amados, haverá uma chamada na terra, que não será chamada amigavelmente, mas chamada amigos do Espírito Santo. Você pode dizer, missionária, você está muito ousada hoje, mas estas não são minhas palavras, mas as palavras de Deus. E não me peçam, irmãos, para mudar elas, porque mesmo que eu quisesse, e mesmo que eu queira, não posso mudar. Por isso, aperte seus cintos, caminhe e corra. Você está preso ou presa, você precisa se desatar, você precisa correr. Ora, baixando a lamanaia, você precisa correr. Ó Deus, rebaixando a lamanchaia, se solte, voe nas asas do Espírito, porque Deus está falando, não deixarei meus profetas serem zombados, ou escondidos nas cavernas como Elias, rebacando a labaxaia, porque quando Elias saiu, oh, rebaxai, e decanta, as coisas, os juízos aconteceram. Não vou deixar meus profetas escondidos pelas cavernas com medo, não, porque Deus está zangado, Deus está muito zangado com Satanás, porque ele é uma vergonha, Satanás é uma vergonha para o mundo cristão, que dão lugar a este Satanás, que tem sentado em ciclo com aqueles que estão morrendo na mesa de Jezabel e que estão caminhando com ele. Estamos em tempos em que ministros, pastores, profetas, membros sentam-se na mesa de Jezabel e comem com ela. Outros que se escondem nas cavernas. Elias se escondeu, mas profetizou que os cachorros comeriam a carne de Jezabel. E muitos apontavam e diziam que Elias era errado. Elias era errado. Elias era errado. Rebaixou balabaxaias. Mas as palavras que ele falou, cumpriu-se. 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 Aquela mulher foi comida pelos cachorros. E aqueles que zombarem dos profetas de Deus aqui na terra, o juízo de Deus cairá sobre eles. E assim, amados, é hoje. O mesmo Deus, ele não mudou. Ele está vivo. Ele está no seu trono. Os seus anjos ainda estão trabalhando ao seu favor. E ainda não acabou, amados. Ainda não acabou, até Deus dizer acabou. Ele tem a última palavra. Amós 3:7, Deus nos diz que ele não fará coisa alguma antes que revele seus segredos aos seus servos e profetas. Rabaxuricanda lamanaia. Portanto, pare de julgar os profetas de Deus. Eles não são seus servos. A palavra de Deus diz, creia nos meus profetas e prosperareis, diz o Senhor. Diz o Senhor dos exércitos. Aleluia. Deus tem a última palavra. Arrebaixando a labaxaia. Aí está a mensagem do Senhor. Você quer acreditar? Acredite. Você não quer acreditar? Não acredite. Mas é a voz de Deus falando ao mundo. Ramanai Shurianda Labashaya. E eu te digo, corra depressa. Seja como Enoque, seja como Elias, Rebashurikanda Labashaya. Deus, nos ajude, Senhor. Nos ajude, Senhor.
envia, Senhor, a tua provisão divina, Senhor, ao teu povo na terra, Jesus, para a glória do teu nome. Ó Deus, eu te louvo. Obrigada, Jesus, mais uma vez, pela tua palavra, Senhor. Cumpra a tua palavra no nosso meio, ó Deus, para a glória do teu nome, Jesus. Eu estou tremendo, irmãos. Meu coração está doendo. Oh, Deus. Tremendo, tremendo. Eu estou gravando aqui esta mensagem em frente ao mar. Porque o Senhor me disse, saia. Saia da sua casa. Saia agora. E vá. Ribaixo, ricanda, narabaxaias. E eu vim ao mar. E estou aqui fazendo a vontade de Deus. Olhando para o céu. E as águas do mar se movendo e o sol brilhando para vos entregar esta mensagem. Corram, irmãos, voem, voem nas asas do Espírito de Deus. Deus vos abençoe. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Fiquem na paz. Glória a Deus. Fiquem na paz. Deus vos abençoe. Shalom, graça e paz. Virei tremendo, né? A revelação da nossa querida irmã. Aí você me pergunta, de novo, irmão, só a revelação. Meus queridos, muitas pessoas me veem aqui, né? Do Brasil todo, revelações. E o que eu acho interessante, né? Forte da parte de Deus, o que eu posso e coloco aqui para compartilhar com vocês. Então, não é só de uma pessoa, né? Deus me mostra muitas coisas também, mas não é sempre que eu tenho visão. É uma vez por mês e olha ainda. Também nem acho necessário de estar postando aqui. Então, eu ajudo aqui, dali, daqui. E o que eu acho necessário, eu venho e acabo compartilhando com vocês. Tá certo? Então, muito forte que a nossa querida irmã viu aí. O que está acontecendo dentro das igrejas, né? Essa chacina espiritual. Muitos crentes estão morrendo espiritualmente, né? Que essas doutrinas podres que está aí nas igrejas. E os pastores não estão levando mais a sério. Tudo por dinheiro, tudo pela ganância, tudo por interesse. Então, você, né, que escutou este áudio, essa revelação, acorde. Acorde o quanto antes. Jesus está voltando e está te alertando para que você venha acordar. Então é isso aí, meus queridos irmãos. Desde já agradeço a atenção, o carinho de vocês. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like aí para ajudar o canal. Para o YouTube, recomendar mais vídeos aqui do canal. E se você não é inscrito, se inscreva. Compartilhe esse vídeo, comentem. E que Deus os abençoe. E até o próximo vídeo.